Nossa, velho, vi Shaytank com soberano. Shaytank lá, tá ligado? Pô, primo. Tá no cu, rapá. E tem mais um, malandro. Ih, mano, é a DM que eu tô jogando. Teta. Caralho, aí eu chutei firme. Salve rapaziada, bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez tô trazendo uma ranked que acabei fazendo em Allojob. Sim, eu sei que disse que não traria vídeo em conta de Allojob, mas acredito que essa partida não poderia passar batido, porque eu literalmente fiz 21 kills e 19 HS jogando de AK-47 camo no mapa Unidade Militar. Eu acredito que eu nunca tinha feito esse frag ainda nesse mapa, então foi mais um motivo para mim estar trazendo esse vídeo para vocês. Enfim, eu espero que vocês curtam. Caso queira por lá esse aquecimento de mira aí que eu faço no início das lives, passe por lá para esse minuto que está aparecendo aí na tela. Não se esqueça de deixar o like no vídeo, caso você goste, e de conferir se está inscrito aí no canal. Tamo junto e é nóis. De 165 trocou mais de um ano já, acho. Parece que o cara tá lagado, mano. Tem 70 muito rápido, que eu acho. Salve, Luiz. Não tem um. Pior que esse mês é o vindo uma maré
de azar, velho. Tô falido, viu? Fire in the hole. É uma maré de azar grande. Smoking grenade. Não tá apostando, não, né? Agora 3 joga. Quase o pano ouro 4. Vem. Joga, joga. Nossa, velho, vi Sheitec com sobrevivendo. Eu tenho Sheitec lá, tá ligado? Hey, cover your eyes. Mandei convite aí. Ah, tá 1-0 ainda. Meu time tá com olho na bunda, velho. Indo em subo, voucher e boto nelas, essa é a minha vida. Tem várias aí. Tá 2-0. Pô, primo. Não dá pra subir ainda não. Caralho, mas errando tudo. É, não vai jogar o jogo, não. Tá? Eu quero saber. Vai pro caralho, vai, cara. Vai, trouxe algo. Você vai gostar. O inimigo spotted nunca. Os caras somem do mapa. Oxi. Nem sei. Os caras também não ajudam, pô. Vou esperar pra um, viado. Pra tá senso, exclamação senso. Porra. Caralho, se vir encosta, ganharam um round, hein? Porra! Vai vir um aqui. Um! Não vai vir um aqui. Caralho! /1, malandro. Opa, Ludmilo, eu tô ligado que você ainda não faz parte do meu Discord. Então você tá esperando o que pra entrar lá, meu querido? Meu Discord tem sala de avisos quando eu tô em live, quando eu solto vídeo, quando a Z8 lança evento ou promoção. Também tem sala de promoções pra você economizar na hora de comprar. Tem salinhas de jogos gratuitos e uma sala de configuração para melhorar o desempenho do seu computador fudido. E se por acaso você for membro aqui no YouTube ou sub da minha Twitch, basta vincular a sua conta no Discord e terá uma sala exclusiva pra você e cargo também, é óbvio. Entra lá, convite tá aí na descrição. Essa ajuda, essa tua ajuda aí, sabendo. Ô, caralho, olha a porra do mouse trolando já, cara. Quase que eu fui de F.
Ah, no cu, rapá. Caralho, mouse filha da puta, cara. Essa quatro. Aí, morreu pro pipoca lá, ó. Negócio. Ô, caralho, de novo, cara. Pariu, viu? Ele tá 0-2 já, coitado. Ih, tem mais uma, malandro. Atenção, criança. Ih, mano, é a DM que eu tô jogando. O cara já me chamou de cheater, mano. Coisa linda. Até o cara costa aqui. Se eu tiver na base, é mérito. Headshot. Double kill. Daddy. Ô, oh, maninho, acabei com o rush de 6, maninho. Olha o outro aqui ainda, cara. Ê, pateta. Caralho, aí eu chutei firme. Morri pro cara de camper aqui. Se tiver a base é mérito. Pera. Pera ali. Oh, come on.